Como que dá as leis de proteção para os ciganos? Eles têm leis, eles têm algum tipo de órgão que os protege, que os auxiliam com algo ou não? Sobre as questões de lei, ou se há alguma instituição que assegure os ciganos enquanto um povo, né? No Brasil não há. Se tem trabalhado na criação do Estatuto do Cigano, que eu tive até presente na reunião que teve em Brasília, em março, mas assim como o Estatuto dos Índios, que há mais de 20 anos vem sendo elaborado e ainda não chegou ao fim, é um processo lento, porque são demandas diferentes e que todos querem ter incluídos e representados. Mas para pensar ainda as questões de lei e direito dos ciganos, tem uma cartilha dos povos ciganos que foi lançada em 2006. Foi quando o Estado brasileiro reconheceu o povo cigano como um povo presente no Brasil, que foi no governo do presidente Lula, que aí lançou-se a cartilha e nessa cartilha se fala de alguns direitos dos povos ciganos, enquanto o atendimento das mulheres ciganas, as mulheres ciganas terem direito de ser assistidas só por mulheres, pela questão da cultura, sobre uma questão de um direito, de uma educação que se pense na itinerância dos ciganos e outras questões que estão lá explicitadas.